Preso é suspeito de mandar bilhete a policial penal oferecendo 20 mil reais em troca de celulares. Fala um Pix ou conta. Detento foi autuado em flagrante por oferecer vantagem devida a servidor público. Segundo o registro policial, ele jogou a mensagem no chão em frente ao agente penitenciário. Bilhete apreendido em presídio de Goianira. Olha aqui, ó. E aí, tranquilo, vou te dar 20 mil reais para você trazer 4 telefones, 5 carregadores e a manivela e 3 telefones sem WhatsApp. Se for querer, só me fala onde deixa os 20 mil ou um Pix e um lugar para deixar as coisas. Um Pix ou conta da caixa para depósito. Manda a resposta, lê-se no bilhete. Pessoal, o policial penal fez certo em denunciar. Entendeu? Por quê? O Código Penal brasileiro prevê pena de 2 a 12 anos mais multa a quem for condenado pelo crime de corrupção ativa. Então, pessoal, o policial penal, o cara da polícia penal, ele fez certo em denunciar. Toda e má conduta, que tipo, espécie de má conduta criminosa tem que ser denunciado. De preferência com provas. Porque a gente não pode aceitar corrupção ou coisas desonestas. As pessoas têm que entender que o Brasil, que o funcionário público é honesto e não aceita corrupção. Embora, infelizmente, no passado existem escândalos em que funcionários públicos estavam envolvidos em corrupção, a gente não pode aceitar no nosso meio. E as pessoas têm que aprender que nem todo funcionário público aceita propina, suborno. Que se tentar pagar propina ou suborno, tem que ser preso mesmo. Onde é que já se viu o cara achar que um policial ou um fiscal, seja lá que funcionário público que for, vai aceitar propina? Isso aí a gente não pode aceitar. Deveria ser criado leis mais rígidas para quem tenta pagar propina. A pessoa que tenta pagar propina deveria ter a sua pena duplicada. Porque é uma pessoa de má índole que acha que pagando propina vai se safar de tudo. Não é bem assim, pessoal. O policial penal fez certo, denunciou. E quem tenta pagar propina tem mais é que ser condenado mesmo. A gente não pode aceitar nenhum tipo de corrupção. Se alguém tentar pagar propina ou suborno para você, denuncie. Não aceite. Porque a gente não pode aceitar esse tipo de comportamento. Não pode haver corrupção no nosso próprio meio. Eu não estou falando somente no sistema de serviço público. No nosso próprio meio, não pode haver corrupção. Se algum funcionário quer pagar propina para você, demita ele. Porque nós temos que ser honestos. Porque a honestidade remove montanhas, mas a desonestidade destrói a montanha. E por esse motivo, nós temos que ser honestos. Honestos. A honestidade em primeiro lugar.